Salve, salve, galera! Tudo tranquilo com vocês? Eu, o Gui Shooter, estou no ringue para jogar mais um game retrô. E esse, galera, é o Baxin. Galera, esse jogo ele é do Atari e foi lançado na década de 80. Lembrando, galera, que eu vou controlar o pugilista ou boxeador, tanto faz, branco. Já o preto será controlado pelo bot, que é a CPU. Bora começar. Já comecei tomando e também devolvi. Opa! Que delícia de sequência que eu dei nele. Dei um combo, galera. Irado. Ah lá. Opa, de novo. Toma. Tô amassando o nariz dele. Ai. Bate em mim não, tio. Toma. Ai. Tem um macetinho, galera. Olha lá. Peguei no macete. Tem que me encurralar na corda e ficar batendo, que dificilmente ele sai. E quando sai, terá perdido muitos pontos. Eu terei ganho muitos pontos e ele terá sérios danos no nariz, na nareba dele. Tentar encurralá-lo de novo na corda. Olha lá! Foi dois só seguidos. Opa! Toma lá da cá! A porradaria está frenética! Ai, quase peguei na sequência! Ele virou, galera. Eu não vi. Vou perder esse round. Toma. Desvirei. Revirei, galera. Que beleza. Faltam menos de 10 segundos agora. Tô vencendo. Não posso dar mole. Vou perder. Ele vai empatar. Toma. Final do primeiro round, galera. Vou iniciar o segundo round. Bora iniciar a segunda partida. Deixa eu te pegar na sequência pra tu ver. Opa, ele me deu a sequência, safado. Quero encarnar o Popó. Vou encarar ele. Olha lá, dá a sequência dele. Já tô encarando, né? Vou dar a sequência dele. Que ele fica doido. Tô perdendo. E com a distância bem grande dele, de pontos. Ah, esse round eu vou perder. Só vou ganhar, conseguir até virar se eu conseguir acertar um macete nele, encaixar um combo, que é um macete. Ah! Consegui, galera! Mas ele conseguiu sair. Encarnei o Popó. Bem que eu falei que ia encarnar. Queria encarnar, né? E consegui. Ai, diminui bastante a pontuação, mas estou perdendo ainda. Isso! Oi! Ai, quase continuei! Ai, vai! Falta pouco pra poder empatar! Virei! Ele empatou! Ai, passei, galera! Virei! Não posso dar mais! Ele virou de novo! Que bosta! Eu perder! No finalzinho dei mole! Perdi, galera! Ah, deu caô! Mas já tinha perdido já. Vamos para o terceiro round, galera. Terceira partida. Tá 1-1.
Oi, quase que eu emendei, eu saí de, mexendo na alavanca aqui do controle da alavanca analógica da esquerda, que é por onde eu estou jogando com o controle do Xbox One. Vocês sabem, galera, percebem que tem a imagem na tela. E aí eu saí do lugar, se eu tivesse ficado parado, teria dado a sequência nele. Que é o macete. Ai, quase. Tá quase mordendo a isca. Isso. Vai, vai, vai. Quero dar a sequência. Encosta aí na corda, isso. Vai. Tomei também. Agora estou com bem mais pontos dele. Tomou. Vai, papo, arremeta ele. Para de me acertar, safado. Já me alcançou. Parece que dá os lugares, sabe, um lugar certo para poder, na hora de atacar, momento certo de atacar, de bater. Opa, venci mais um. Ih, mais um caô. Tá, né? Quarto round, galera, vambora. Oh, peguei. Ai, ele saiu do combo. Do macetinho. Já comecei com tudo. Cara, você tá tudo na areba, meu filho. Não é a tua luva, não. Isso. Ai, tava empatado. Desempatei. Ele empatou de novo. Mais uma vez, desempatou. Vai, isso! Que beleza! Dá pra ter continuado. Tô perdendo. Foi! Continua! Isso! Tô massacrando o nariz dele! Massacrei! Pode deixá-lo encostar, não, já encostou, não posso deixá-lo empatar nem virar, não. Quero perder esse quarto round, não. Tá 2-1 pra mim. Opa! Sou o Congo no momento que eu amassei o nariz dele. Teve um diretão. Vou para o quinto e último round, galera. Que é a quinta partida. Bora! Mais uma vez. Dá o nariz aqui, meu filho. Não é pra bater no meu, não. Deixa eu bater no teu. Ele tá ganhando. Disparou na frente. Ih, galera. Vou perder essa aqui. De lavada. Tô conseguindo encostar na corda. Agora sim. Fui pra perto da corda. Para de bater, safado! Ih, galera, tô sendo massacrado! Consegui! Dá-lhe a sequência! Um combo! Um macetinho! Vai, continua! Isso, continua! Vou encostar! No placar! Continua.
Vai amassando a caroça dele, a nareba dele. Falta pouco pra poder empatar. Isso. Empatei. Galera, que recuperação. Virei, mas ele desvirou. Revirou. E tá ganhando. Tá acabando o tempo. Tomei. Fui esculachado. Vai acabar. Galera, virei no finalzinho, venci a 96, a 95, foi emocionante, galera, até o final. Galera, esse foi mais um Game Retro Baxi, e vou encerrar agora empolgadaço, e voltarei em breve com mais games retro, para mostrar a vocês os games que marcaram épocas no Atari. Tamo junto, galera, e partiu!